Uma consoante. Gente, eu sei que essa é uma constante dificuldade para quem não mora em algumas regiões do Brasil, né? Mas para produzir esse som, você vai simplesmente colocar a língua também no céu da boca e tentar produzir o som que é o R. É um A, ele começa com A, ó, R. Ok? Minha vez. R. É o mesmo som que a gente tem, por exemplo, no final de car. Em alguns interiores a gente usa bastante esse R, bem puxado. Car. Em algumas outras regiões do Brasil também. Então, minha vez, R, sua vez. Próxima consoante, muito parecido com o português. S. Minha vez, S. Sua vez. Depois do S, temos